Está no ar, o programa de maior audiência na internet. Vem aí, o giro esportivo, o esporte em destaque, Minas, no Brasil, na cidade de Chá, na região do Alto Paranaíba e Diante do em destaque agora, o esporte vai girar aqui, na sua TV Chá, o canal do esporte, o futebol brasileiro. Nacional, regional, amador, ruralão, é aqui na TV Araxá, o esporte especializado, aqui também, o fundo da rodada, o cara do jogo, tudo isso você vê aqui no Giro Esportivo da TV Araxá.com, o canal do esporte. Obrigado, vai começar o Giro Esportivo. Cara do jogo, levar 90 minutos de emoção na área. José Araxá. Muito bom dia, galera! Giro Esportivo ao vivaço pra você, confira! Comigo, a hora certa na cidade mais linda do mundo, na minha, na sua, nossa Araxá! E o Giro Esportivo ao vivo aqui na internet, no canal da TV Araxá. Curte aí, galera, a fanpage da TV Araxá. Acesse o nosso site, tvaraxá.com.br, você vai saber das notícias da sua cidade, de Minas e do Brasil, é aqui. E a hora agora é esporte, vamos falar de mountain bike hoje, em destaque hoje, entrevista com Rogério Bernard, organizador da 17ª edição da Copa Internacional de Mountain Bike em Araxá. Vamos conhecer também os caras que vão fazer os pulos, sem dúvida, vamos trazer um pouquinho de emoção para aqui na TV Araxá, vamos trazer os pulos dos caras do bike. Grande abraço, Juliano, tamo junto, meu parceiro, gente finíssima. Sensacional matéria hoje no mountain bike na TV Araxá.com. Vamos trazer o noticiário do Cruzeiro, do Atlético e muito mais agora no Giro Esportivo ao Vivaço. Bom dia, 11 horas 32 minutos, em nome de os melhores patrocinadores da cidade de Araxá na internet, agora girando o esporte ao Vivaço. Eu sou Adriano Xavier, trabalho na Bull Oil da Avenida Wilson Borges. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o filtro de ar-condicionado, o filtro de cabine. Estamos fazendo nesse momento a retirada do filtro de ar-condicionado, o filtro de cabine. Comparando um filtro com o outro, vocês podem ver as impurezas e sujeiras retidas no mesmo. O filtro de cabine tem a função de reter as impurezas de ar, mantendo a cabine no ambiente interno com ar limpo e agradável. E quando trocar o filtro de ar-condicionado, é importante também fazer a higienização do sistema, que mata ácaros, fungos e bactérias, que ficam alojados na tubulação do veículo. A troca do filtro de ar-condicionado é uma atitude saudável e traz enormes benefícios a você e à sua saúde. Troque o filtro de ar-condicionado e faça a higienização na Bull Oil. O filtro de cabine está ligado assim à saúde e o bem-estar de motoristas e seus ocupantes. Peixaria do meu amigo Joaquim, da Juliana, da Joana e da Luciana.
3661-2457. Avenida João Paulo II, 600. O endereço certo do Peixe Legal. Beleza? Tamo junto. Girando o esporte na cidade, em Minas e no Brasil, ao vivaço agora. Vamos trazer, sem dúvida, a Copa Internacional de Mountain Bike, que começa hoje. Entrevista com o Rogério Bernardo. Vamos conferir? Matéria tvrachá.com.br, o canal do esporte. Giro esportivo. Olá, do Rogério Bernardo. 17ª Copa Internacional de Mountain Bike em Araxá, que sem dúvida recebe mais uma vez a Copa Internacional, trazendo milhares de pessoas, fomentando sem dúvida o turismo da cidade de Araxá e a competição, lógico que todo mundo quer chegar a top. Mas nós estamos aí com expectativa bastante grande, né? Atletas aí de vários países, e como essa prova conta muitos pontos, então esses atletas estão aí empenhados em fazer o melhor e conseguir uma vaga para o seu país, né? E depois, consequentemente, conseguir ocupar a vaga que o país ganhou para a Copa. Todos os anos você traz uma estrutura nova e também uma estrutura na pista, né? Que sem dúvida é o xodó da cidade de Araxá, essa pista. Sim, a pista aqui é espetacular, né? A gente tem um traçado já definido já há muitos anos, que aos poucos, cada ano que a gente coloca, a gente procura melhorar alguma coisa, e esse ano nós estamos com o Valmor, que é um atleta de elite, que faz um belo trabalho assim, lá na região, ele é do Sul, né? Ele é de Blumenau, e nós o convidamos para estar aqui conosco e fazer uma série de modernizações em alguns trechos da pista, né? Então a ideia é elevar o nível técnico, mas de uma forma segura para que os atletas estejam competindo, dando um show a mais aí para o público. É, você falou em segurança, e esse ano também, 2019, você modificou a descida do Labeja, né? 2018, aquela decisão reta, e esse ano você fez várias conversões na pista, né? Para dar mais segurança e também ficar mais gostoso, como o pessoal fala, ficar mais gostoso de pilotar as bikes. É, a Dona Beja é o ponto principal do evento, né? Onde o público gosta de ficar, onde tem uma área sombreada, lá vai ter bebida, vai ter uma área de alimentação, então a gente procurou dar o máximo, né? Vai ter banheiro químico, vai ter uma área coberta bastante grande, então a gente procurou dar o máximo de conforto ali para o público, para que eles acompanhem de perto os atletas. Então nós fizemos uma série de mudanças ali nos saltos também, tem algumas curvas que nós elevamos a altura da curva para que o atleta consiga fazer ela com mais velocidade do que ele fazia antes. Então isso vai aumentar o show, né? Acho que a ideia nossa é que o show seja ainda melhor aí, para que os atletas curtam a pista e que o show da galera seja melhor. E para começar, sem dúvida, você tem uma estrutura diferente esse ano, com a largada um pouco mais para trás, né? Puxando um pouquinho além do hotel, uma estrutura diferente, mais adequada, sem dúvida, para o evento, né? É, cada ano a gente procura melhorar, né? Então, esse ano nós temos a Páscoa Iluminada, que vai ser na frente do hotel. E aí, para liberar a montagem do palco, nós acabamos trazendo todo o evento aqui para as terras. E com isso, nós mudamos a área de largada também. E aí tem uma série de outras consequências aí que eu acho que vai ser muito bom para o público. Nós estamos com uma área coberta muito maior do que nos anos anteriores. Exatamente. Nós temos aí uma parte de largada que ficou próxima do bosque, então o cenário ficou muito mais bonito. Ficou mais charmoso, né? Ficou mais charmoso. Então, enfim, a gente procurou acertar o máximo possível, e se der tudo certo, ano que vem o formato vai continuar sendo esse. Ficou diferente, ficou gostoso de se ver, né? Agora a ação será de 5 a 8, né, de março. E eu queria que você explicasse pra gente o que nós temos de novidade em competição esse ano. Bom, a competição começa no dia 5 agora, na quinta-feira, com a prova da elite, né? Então você tem aí um contra-relógio, que o atleta vai dar uma volta rápida na pista de cross-country, uma volta só. E essa volta vai ser o ganho, o atleta que fizer o menor tempo. Na sexta-feira já tem uma prova de short track, que é uma prova bastante intensa, num percurso de 2 km. E esse percurso todos largam juntos e são 20 minutos mais uma volta. Então, é uma prova muito intensa e de muito show para os atletas. Eles vão passar pela Dona Beja muito mais concentrados. Depois disso, nós vamos ter uma prova na maratona. E logo em seguida nós temos o cross-country olímpico, justamente que é a prova mais charmosa que a gente deixa para o domingo. E a gente espera que tenha um grande curso aí no final de semana também. Você fala, e as feras? Quem que vem de feras, sem dúvida, todo mundo quer ir para a Tóquio. Então, a Vancinho, sem dúvida, é o rei de Araxá aqui, com as suas conquistas. E agora, quem vem mais? Bom, esse ano, todo ano a Vancinho tem sempre um adversário de peso. Então, nós temos aí Argentina, Colômbia está vindo muito forte, né? O português da Virosa, então tem vários países marcando presença,
Mas o principal é que o Avancini foi campeão mundial ano retrasado e o campeão mundial do ano passado confirmou presença e vai disputar com ele. Então nós vamos ter disputa desde dois campeões mundiais na FIFA, fora os campeões pan-americanos, né, e os campeões sul-americanos, que vão estar todos presentes aí nessa disputa. Essa categoria, nesse tipo de prova aqui de Araxá e o número de pontos que nós alcançamos, Araxá é a única prova da América toda. Não tem do Canadá para baixo, você não tem nenhuma prova com a mesma pontuação, a não ser as etapas de Copa do Mundo, então para nós é uma honra isso. E existem mais outras três provas no mundo, uma no continente americano, no continente africano, outra na Europa e outra na Ásia. Então você vê que Araxá é a única prova do continente inteiro americano. O centro das atenções vai para todo voltado aqui para Araxá esse final de semana. E sem dúvida, falando no final de semana, um convite você faça a galera, sem dúvida, de Araxá, que prestigia, vem sempre aqui para prestigiar, sem dúvida, a Copa Internacional de Mountain Bike. Obrigado, agradeço aí a presença de vocês, a toda a cobertura que vocês nos dão todos os anos, prestigiando a gente, e fazer o convite para você que está nos ouvindo e que gosta de bicicleta, tem que vir, né? Mas mesmo as pessoas que não curtem bicicleta, nós montamos uma estrutura maravilhosa aí com food trucks, vai ter um lounge enorme com música, vai ter uma série de atrações acontecendo paralelo também às competições que vão acontecer durante o dia todo. Então quem tem criança, tem uma pista, vão ter três pistas de mirim, vai ter para crianças bem pequenas e uma outra pista para uma criança que já tem uma bicicleta um pouco maior para poder andar de bike. Então é um evento para família, então vem para cá. Você tem a opção, né, de deixar o carro lá no estacionamento do estádio, e a Veracruz tem um ônibus que vem de lá para cá o tempo inteiro, né, aqui do Barreiro, então não tem que se preocupar com o estacionamento. Mas nós temos diversos bolsões de estacionamento que nós limpamos com a ajuda da prefeitura. Então você tem ali a parte da Codemig, você tem a parte do Hotel Colombo, antigo, você tem o Arc Flash entrando na portaria lateral ali da Pedro Previdência, tem alguns gramados enormes, então nós fizemos a limpeza ali daquela área também. Então tem bastante estacionamento, mas também tem essa opção do ônibus. Então estão todos convidados, e quem tiver bike, quiser vir de bike, é um prazer também. Mas é só um detalhe para fechar, então o estacionamento na BR não pode? Então, na BR, todos os anos, o DR e a Polícia Rodoviária Estadual, eles contribuem conosco, permitindo que se pare ali, apesar de não ser permitido, né, isso é bom deixar claro, é proibido parar as marcas da BR, mas o volume de carro é tão grande aqui no Barreiro e o evento se tornou tão grande que enquanto não tiver um estacionamento, como tem um projeto aí para mais de 1.000 vagas de carro, enquanto esse estacionamento não acontecer, ele é praticamente impossível não usar o estacionamento da BR. E esse estacionamento funciona de uma maneira muito tranquila, né? Nunca houve nenhum incidente nesses 17 anos nesse estacionamento, então isso lógico é uma contribuição do DR, da Polícia Rodoviária, orientando as pessoas. Então o importante é que todos busquem os locais de estacionamento aqui dentro. Parece que tem uma área particular também que vai alugar estacionamento, que é bem em frente aqui ao grande hotel. Então assim, nós estamos trabalhando para dar o máximo de conforto, mas aí as pessoas que tiverem vão parar, mas orientado aí pela Polícia Rodoviária Estadual. Obrigado pela entrevista. Obrigado, sucesso, valeu. Em mais um evento, mais 17ª Copa Internacional de Mountain Bike na TV Araxá. Girou? Beleza, de volta ao estúdio TV Araxá, tá aí, grande amigo Rogério Bernardo. Daqui a pouquinho vou trazer um pouquinho mais de saltos pra galera, matéria exclusiva aqui na TV Araxá. .com.br, grande abraço, meu amigo Elie. Ah, grande abraço, meu amigo Hugo Rodrigues. O Edinho, que tive ontem lá no... Já tava agarrado na ponte do mountain bike. Edinho gosta muito, né? Sem dúvida, é um cara que é esforçado demais na Secretaria de Esporte e tem que bater palma pro trabalho dele. Parabéns, Edinho. Parabéns toda a equipe. Vamos lá? Confira comigo. 11h44 e vamos trazer daqui a pouquinho mais um pouquinho de mountain bike. Vamos trazer o Cruzeiro, o Atlético. Vamos trazer o noticiário local da bola, onde vai rodar. Lembrando que sabadão tem transmissão ao vivo aqui na tvrachá.com.br. 15h30, Dínamo e Cruzeiro da Fortaleza ao vivaço. Curte, compartilhe nossa live aí, galera. Obrigado sempre pelo carinho, pelo apoio de todos os meus patrocinadores. Os caras que apostam sempre na nossa ideia, do nosso trabalho. Obrigado. Tamo junto. 2020 tem muita coisa no esporte aqui na cidade. Daqui a pouquinho, tô de volta. Ô, João, quanto que é o gás? Fala pra mim! Ah, R$ 68! Ah! Então curte a propaganda do João do Gás
promoção e ainda tem aquele franguinho assado no domingão. Lembrando, no jogão tem dois franguinhos assados pra galera se divertir no domingão, né? Dia das mulheres, né? Meu aniversário, meu Elias, grande abraço. Tamo junto. Dia do meu aniversário vai ser duro de trabalhar, mas vou ter que estar lá trabalhando na Copa Internacional de Volta Bike, mas com muito prazer, muito orgulho, sem dúvida, de trazer o esporte aqui na cidade em destaque. Vamos lá, um minutinho, tô de volta. Tá cozinhando e acaba o gás, o que vai fazer? Chama João do Gás, tá acabando o almoço, fogo não tem mais. O que vai fazer? Chama João do Gás, e todo dia na porta da sua casa. João do Gás é rapidinho e não atrasa. Sem gás não dá, precisou, pode ir. 362-2922. 362-0919. Sem gás, não precisa, se não pode ligar. João do Gás, é só chamar, ligou, pediu. 362-2922. Mas existe uma fórmula para ser feliz. Primeiro elemento, o sorriso. Tudo fica melhor quando a gente decide sorrir para a vida. Acrescente natureza nos seus dias. Mas não se esqueça de que ela precisa sempre vir acompanhada de respeito. Você vai precisar de energia para a fórmula dar certo. É aí que entra a saúde. Para a felicidade durar, distribua oportunidades. Agora, com muito cuidado, inclua o futuro. A gente é mais feliz quando cuida do amanhã. E para tudo ficar perfeito, coloque aqui a sua terra. Você vai ver que a maior felicidade que existe é estar no lugar que ama. Feliz 2020, Araxá. A CBMM tem orgulho de fazer parte desta terra. Disponibilizados, como convenções coletivas, assistência odontológica com 3 profissionais atendendo todos os dias, assistência médica, mais de 1000 metros quadrados de área de lazer disponibilizados para festas de confraternização, assistência jurídica trabalhistas. Nosso sindicato tem uma história de muitas lutas e muitas vitórias. Tem um valioso acervo de realização construído com determinação e coragem. O melhor preço, com a melhor qualidade no atendimento na cidade de Araxá, em remédios, perfumaria. Sabe aonde? Sabe aonde? É na farmácia do Valtinho, Avenida João Paulo II, 25A. Teleremédios 3661-6570. Precisou? É só ligar. Ligou, pediu, chegou. 3661-6570. O melhor atendimento da cidade, com experiência de mais de 40 anos no mercado, dos amigos Valtinho e Geraldo. Precisou? É só ligar. 3661-6570. A melhor farmácia de Araxá é a farmácia do... Beleza, de volta ao estúdio TV Araxá.com.br. Sem dúvida, a gente tem que falar, tem que ter orgulho do site que a gente representa na TV Araxá, porque dificilmente você vê uma programação ao vivo, né? Tem nos sites da cidade de Araxá, de Minas e do Brasil, são poucos sites que conseguem fazer uma programação ao vivo. E nós, aqui em Araxá, com muito orgulho, fazendo para você, trazendo o esporte em Araxá, em Minas e no Brasil. Lembrando que o Mengão venceu ontem, né? Aliás, que prazer, né? Que bom, né? Tô olhando, normal ele vencer, né? Alguma coisa diferente é se ele empatar, mas perder jamais, né? Lembrando também, vamos falar de Copa Norte 2020! Falar com meu amigo Evaldo Val, 13ª Copa Norte, nós temos 2 jogos para definir já praticamente os finalismos da Copa Norte, já que o Uralão, conversei ontem com meu amigo Edinho Souza, possivelmente dia 22 a bola rola no Uralão 2020, em cobertura total na TV Araxá. Beleza? Audax e Tupi, 8h40 e às 9h40, aliás, 10h40, jogam Ferrocarril e Boca Juniors, que foram os vencedores da última rodada. Beleza? Dito isso, vamos trazer um pouquinho da pista, Dona Beijo, um pouquinho de salto, de emoção, de adrenalina. Curte aí! We'll be right back.
Não é fácil. O Juliano faz brincando esse último que saiu o salto aí do Juliano, e sem dúvida, sensacional. Difícil é ir lá e pular, porque rapaziada, deram uma refugada. Não tá fácil a pista, uma pista ficou mais com mais dificuldade, mais moderna, né? Tem vários obstáculos e sem dúvida vai ser um show à parte. Domingão, vamos ver se a gente consegue transmitir lá, se a internet foi legal de lá dos pontos. Dali, para trazer, sem dúvida, a emoção do Mountain Bike 2020 na cidade de Araxá, 17ª edição da Copa Internacional de Mountain Bike, hein, galera? Vamos falar um pedacinho da Copa Amapá 2020, lembrando que o Dínamo enfrenta Araxá, o Cruzeiro da Fortaleza, precisando ganhar os dois jogos, né, que vem na sequência. Cruzeiro da Fortaleza e o fortíssimo Guimarães, que tem para ser batido, não é fácil, é o campeão 2019. E vem, sem dúvida, aí no outro final de semana, duas transmissões ao vivo, estaremos fazendo para você na Copa Amapá 2020. O Malvinas tem que ganhar também seus jogos. Dois jogos classificam o Malvinas, 6 pontos ganhos, né? O Dino tem 4. O Malvinas, 2 pontos, já se classifica matematicamente. Buscas, só que joga 2 jogos fora e 1 dentro de casa. O Dino joga 2 dentro de casa e 1 fora, diante do Nacional de Serra. Então vamos conferir. O Malvinas joga contra, grande abraço, meu amigo Daniel Nakate, tamo junto, tirando aí, tô olhando aqui o WhatsApp aqui, o Daniel Nakate aqui, tamo junto, mano, beleza, mandou os elis, tamo junto, né, meu amigo, tamo junto aí, vamos, acabou que tá matéria tv araxá.com.br. vamos lá, então, recuperando na Copa Amapá 2020, o Dino joga contra a equipe do Cruzeiro da Fortaleza e joga contra os Celebridades, aliás, peraí, o Brejo Bonito e Malvinas, Dínamo e Cruzeiro da Fortaleza. Então essa é a rodada, a quinta rodada da Copa Amapá, transmissão ao vivo, próximo sábado, 15h30, todo mundo convidado, curtir a live aí, compartilhar a live da tvaraxá.com.br. Beleza? Dito isso, aí vamos lá, vamos, classificação, Malvinas tem 6 pontos, depende de no mínimo 10 pontos para classificar nessa briga de vai e vem, jogos de 6 pontos. O Malvinas precisa de 10 e o Dino precisa de 10. Bom, vamos torcer que as duas equipes se classifiquem, que aí na próxima fase tem mais Copa Amapá 2020 aqui na telinha da TV Araxá. Beleza? Galera, vamos trazer agora o noticiário do Cruzeiro, do Atlético, dentro de um minutinho. Vamos girar o futebol em Minas e o Cruzeirão cabuloso acabou classificando em cima do Boa, nos pênaltis. Achar.
Beleza, de volta ao estúdio, tvrachar.com.br, o canal do esporte. Grande abraço, meu amigo Daniel Nakati, tamo junto. É, rapaziada aí curtindo. Vamos trazer o noticiário do Cruzeirão, cabuloso, vamos lá. Foi suado, a vida do Cruzeirense não tá fácil. Mas o atleticano também não tá muita coisa melhor do que assim, não. Vamos lá. 11:56. Cezinha bateu, o Marcelo Moreno tocou pro Thiago, tentou bater cruzado. Espalma o Renan Rocha. Numa jogada em que o Cruzeiro pôde contar novamente com o espírito de... Cai Léo. E ainda o Moreno, o João Lucas, o Thiago. Vem a cobrança do Machado. João Lucas de cabeça. Gol! Do Cruzeiro! É de João Lucas! O cara que foi cobrado para a gente conhecer o classificado para a terceira fase da competição. O árbitro apita e vamos lá! Cezinha parou, segurou, rolou pro Yuri na área, buscou o drible, a batida do Claudeci! Gol! Do Paua Esporte! É de Claudeci! Aos 13 minutos, o Francino Claudeci bateu bonito no canto, a bola quicou, enganou o Fábio. E camisa 8 da equipe do Boa, deixando para o Ferreira. Tentou jogar para a área, a bola. Guerreiro Wesley, da equipe do Boa, levou o time para o ataque com Claudeci, Jefferson na área. Na hora da finalização, estava ali desequilibrado, tentou tocar e ela subiu. Futebol na Globo. Nos 90 minutos, Marcelo Moreno, Maurício, espalma o goleiro e na sequência tira o Ferreira da área. Bola, ele enfia a bola no meio ali pro Jadson, bolão pro Jadson, arriscou de fora. Entraram para disputa de pênaltis e o árbitro apita pela última vez no jogo. É na marca penal agora, é na disputa de pênaltis que Boa Esporte e Cruzeiro. Contra o Fábio, ídolo do Cruzeiro. Lá vai o Gindre, correu pra bola, bateu. Gol do Boa Esporte. De olho na bola. Correu pra bola pra bater de pé direito no gol. Lá vai Chiquinho. Vai correr pra bola o Chiquinho com o pé direito. E a bola, Machado correu pra bater no gol. Yuri escolhendo aonde vai bater. Vai pra bola, fica meio de lado. Yuri bateu, Fábio. O goleiro se mexe. Everton Felipe vai bater. Paradinha. Correu para a bola com o pé direito no gol. Contra o ídolo do Cruzeiro. Jefferson correu, olhou para a bola, bateu e mandou pro gol. Garoto Marco Antônio quem vai cobrar. Correu Marco Antônio com o pé direito por cima do gol. Carlinhos contra Fábio. Já se ouviu o apito. Carlinhos correu para a bola. No gol. E é gol do Boa. Vai pra bola o capitão do Cruzeiro, Léo, na batida, pro gol! Que vai pra cobrança, contra o Fábio, Ferreira, correu, bateu por cima! Maurício, fica de lado pra bola. Lá vai o garoto, Maurício na batida, gol! Tá aí o Cruzeirão, cabuloso, rapaz, mas esse pênalti do Maurício foi brincadeira, o goleiro não pegar, a bola passou debaixo dele, fraquinho. O que, que esses caras fazem na toca? Isso porque o Maurício é um dos melhores da equipe do Cruzeiro. Você imagina os piores, né? Não, o Cruzeirense hoje não sabe. Vou mandar eles escalar o time do Cruzeiro. Eles não sabem. É Fábio mais 10. Beleza? Vambora girar o esporte em Minas ainda. Já já o noticiário do Galão da Massa. Em nome do meu amigo João do Gás. Como é que você tá, meu parceiro? Gás, R$68 na porta, a vistinha, hã? É só no João do Gás, 362-2922, 361-0919, dois endereços para você, Washington Barcelos e Lara Jaqueline, lá no Pedro Azul. Fique ligado, o canal do esporte traz já já o galão da massa do meu amigo Edmilson José. Tacos.
cozinhando e acaba o gás. O que vai fazer? Chama João do gás. Tá acabando o almoço, o fogo não tem mais. O que vai fazer? Chama João do gás. E todo dia na porta da sua casa, João do gás é rapidinho e não atrasa. Sem gás não dá, precisou, pode ir. 362-2922. 362-0919. Sem gás, não precisa, João do gás é só chamar, ligou, pediu. 362-2922. 362-0919. Beleza, sem gás não dá, precisou, é só ligar. Lá no João do Gás, promoção... R$68 na porta! Precisou? É só ligar 3662-2922, 3662-0919. Beleza, galera? Vamos trazer o noticiário do Galão da Massa, que traz uma novidade do arquirrival. Fala, Rafael! Galo, galo! Galo, galo! O primeiro dia de Rafael como atleta do Galo foi agitado. Algumas avaliações físicas e a apresentação oficial para a imprensa marcaram o início desse novo capítulo na carreira do goleiro, de 30 anos. Eu estou muito feliz de poder estar hoje aqui apresentando num grande clube. Fico muito agradecido, tenho que agradecer muito ao Galo, ao Atlético, ao presidente que me deu essa oportunidade. Como alguns já acompanharam desde do meu afastamento, eu venho treinando. Treinei algum tempo dentro de campo e nos últimos dias sempre no trabalho da academia e tudo mais. Estou chegando hoje para conhecer os novos companheiros, a turma toda, mas hoje já me sinto parte da família Atlético. Estou muito feliz de poder estar aqui no Galo e estou à disposição agora 100% para me dedicar, para fazer o meu melhor em prol do clube. Com a chegada de Rafael, a disputa pela titularidade na grande área do Atlético fica mais acirrada. Mas isso é algo bem visto pelo novo goleiro atleticano. Eu vim para cá não para ser o titular ou reserva ou qualquer outra coisa. Eu vim para cá pelo projeto. Eu vou me dedicar para fazer o meu melhor e para jogar. É claro, como o Vitor também vai fazer, como o Matheus vai fazer, como o Michael vai fazer. Eu vim aqui para fazer parte dessa família Atlético, para fazer parte... desse grupo de goleiros. Sei que tem grandes goleiros, o Chiquinho também, que é um grande treinador, tem grandes profissionais, e nós vamos fazer o nosso melhor aqui para que o Atlético saia vencedor, para que o Atlético cresça. E ter essa competitividade de grandes goleiros, isso só faz todos nós crescermos, isso só faz bem para o Atlético. Rafael explicou ainda que o projeto apresentado pelo presidente Sérgio Sete Câmara foi fundamental para sua transferência para o Atlético. Eu acho que é o projeto de grandeza que o presidente quer fazer ainda mais o Galo ser grande. Eu acho que todo projeto ele já vem se demonstrando. Eu acho que eu sou a 8ª contratação esse ano e só profissionais de grande excelência. Tem um centro de treinamento maravilhoso. Eu acho que assim, quando eu falo projeto, a ambição, os caminhos, tudo que o presidente ele quer para o Atlético. Eu acho que isso ele quer muito. Um caminho de títulos, de conquistas, e todos nós jogadores a gente quer estar em clubes que a gente tem oportunidade de ser campeão, de ser grande, de disputar coisas grandes para crescer. O dia não foi marcado apenas pela chegada de Rafael. Em campo, o grupo comandado interinamente por James Freitas deu sequência à preparação visando o clássico do próximo sábado, às 7 horas da noite, no Mineirão, pela 8ª rodada do Campeonato Mineiro. Mais de 35 mil ingressos já foram vendidos para a partida. Beleza, tá aí, sem dúvida, o Galão da Massa, o Rafael, sem dúvida, que chegou para, sem dúvida, ser a sombra do Vitor, né? Já que o Vitor aqui uns anos, dois anos, já tá parando também, né? Como, né? Outros já pararam, o Vitor também já tá na hora de aposentar as botinas e grande contratação do Atlético. Ainda vai se bobear, ainda vai ganhar um dinheirinho nas costas do arquival do Cruzeiro, do meu amigo Luiz Carlos Bittencourt. Grande abraço, Daniel Nakati, tamo junto! Né, ô Daniel, dá pra gente fazer aquele patrocínio no nosso Araxá Rodeio Show com o nosso Luciano Rios? Eu sei que nós estaremos na grade, mas dá pra dar aquela força aí, tamo junto, hein? Você sabe que aqui nós vestimos sempre a nossa... Grande abraço, Eduardo do Santana. Vestimos sempre a camisa dos nossos patrocinadores com muito orgulho.
porque eles que dão o nosso suporte para poder trabalhar todo dia, correr atrás da notícia e trazer o esporte na cidade, a notícia na cidade, em Minas e no Brasil. Galera, vou trazer daqui a pouquinho, um minutinho, eu trago sabe quem? Um pouquinho mais da pista Dona Beija, sem dúvida, sensacional a pista esse ano. Um minutinho, tô de volta. Mas existe uma fórmula para ser feliz. Primeiro elemento, o sorriso. Tudo fica melhor quando a gente decide sorrir para a vida. Agora, com muito cuidado, inclua o futuro. Feliz 2020, Araxá. Santana, dá pra você encarar a boca dessa aí, sobe lá e desce numa bike pra ver o que, que vai acontecer. Igual o rapaz ontem, nós tivemos sem dúvida um acidente ontem, o rapaz desceu, se não tiver fé e coragem, não vai não, meu parceiro, porque não é fácil descer nesse dia da Dona Beija. No domingo nós estaremos transmitindo ao vivo, a internet estiver legal, nós estaremos transmitindo ao vivo pra você também, direto do Barreiro, a Copa Internacional de Mountain Bike aqui na TV Araxá. Galera, confira comigo, hora certa, 12 horas, minuto, 8 minutos, da cidade de Beija. Bora, né? Partiu, fui. Bora almoçar, galera. Tamo junto. Até amanhã. Girando o esporte na cidade em Minas e no Brasil, através da internet. Grande abraço, fiquem todo mundo com Deus.